Olá aos amigos que acessam o canal, que é o Padir. Um videozinho informativo. Aqui é sobre um livro chamado Emoções Financeiras. Invista na Rico e ganhe o livro. Eu diria, eu não tenho emoções financeiras, eu tenho preocupações financeiras. Eu acho que talvez quem se emociona financeiramente, quem é rico, né? Ai, Emoções Financeiras, do Thiago Godoy. Esse é para ganhar um livro, tá? Você fazendo investimento. É, ganhe um exemplar do livro Emoções Financeiras, escrito pelo renomado Thiago Godoy. Orientação preciosa para transformar sua relação com o dinheiro. Como alcançar a liberdade financeira? Acesse ao conhecimento de um ano de práticas. Aqui está o livro. Essa é a pessoa que escreveu o livro, Thiago Godoy. Também é conhecido como Papau Financeiro e mestre pela FGV-SP. E possui vasta experiência no estudo do comportamento financeiro das famílias. Ele atua como head de educação financeira na XP e financeiro na Rico, além de ser colunista nos portais Informone, Investigue e na revista Vida Simples. Aí inicie sua jornada financeira, blá, blá. Veja como é fácil ganhar o seu. Acesse e preencha o formulário até essa data aqui, ó. Faça um TED de no mínimo R$100 para a sua conta entre os dias. Olha, com R$100 você consegue. Você faz o TED para sua conta e ganha o livro. Aí, cumprindo todos os critérios, você receberá um voucher por e-mail cadastrado na conta Rico em até 10 dias úteis para resgatar o seu livro de forma gratuita. Suspense Story em até 7 dias úteis. Quero ganhar o livro. Confira as regras. Um abraço. Viu que só com R$100 você consegue. Você faz um TED para sua conta. E pelo fato de depositar R$100 na sua conta, você consegue ganhar um livro. Interessante. É isso, gente. Tem uma parceria com o PagSeguro. Não, é. Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal. Executar sua compra, ser feliz, moderninha de Mato 2. Com câmera na frente, câmera atrás. Flash LED, sistema operacional Android 4G, moderninha. A gente também deixa o link do Mercado Pago Point Smart. Com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que segue o canal. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. Um grande abraço a vocês, tchau, tchau. E ó, você faz um Pix ou um TED pela sua conta de R$100. Você não está comprando o livro, você faz, aí você se inscreve. Do jeito que tá aqui, pra se inscrever, faz o TED e você ganha o livro. Tchau, tchau.